Bom dia, estamos aqui em Cuiabá hoje, né? Nosso prefeito Manuel, vereador Deli, nosso funcionário Odair, né? Estivemos aqui em Cuiabá para receber esse caminhão, né, que está indo para Juruena. É uma grande satisfação a gente estar vindo aqui, através da equipe São Manuel, da prefeitura, né, a documentação sempre certa, está vindo buscar isso aqui para o nosso município, é muito importante para atender a nossa comunidade. Muito obrigado, vereador Rodelinho. Foi um bom dia a todos, quero agradecer a presença do nosso prefeito, né, o Cabelinho, o Adei, que tem o conhecido por Galo em Juruena, mas está tudo tranquilo, graças a Deus. E agradeço ao deputado também que vem dando o maior apoio para nós aqui em Cuiabá, fornecendo essas máquinas para nós. Então, disposto a levar mais, se Deus quiser, mas está tudo tranquilo, nós estamos juntos por aí. Bom dia a todos. É mais uma vez aqui na Arena Pantanal para ser beneficiado pelos nossos competentes parlamentares, né? Nosso senador Jaime Campos presenteou com esse caminhão aqui. Já nós vai completar a nossa frota, né? Estamos aqui com o nosso vereador Oderli, vereador Cabelo, nosso companheiro de trabalho, Adair Lugo Galo, que veio de Juruena aqui para buscar esse caminhão. É, para nós é mais uma conquista. O nosso município de Juruena hoje está ampliando a sua patrulha para a gente ter condições de trabalhar. E com esse maquinário que está indo para lá, vai ser um desenvolvimento nas estradas, nos asfaltos, nas obras que nós temos em andamento lá. E o senador Jair Campo tem sido um senador bem atuante no nosso município. É um caboclo sacudido, uma pessoa que não faz vespa, porque ele fala, sempre cumpriu com nós. Senador, muito obrigado pelo parceiro e amigo que você é, tá? Por ter olhado com esses bons olhos para Juruena e tá nos ajudando, tá? Bom dia, fique com Deus.